amores e minhas amoras! Eu sou a Nayara Santana e sejam bem-vindos ao meu canal! E neste quadro dos clássicos inesquecíveis, músicas maravilhosas, vamos hoje com a música Deus Vai Te Ajudar, que foi gravado pela cantora Thalita no ano de 1994. Compositor dessa música foi o Edson Coelho e muito inspirado por Deus, aliás, né? Hoje estou aqui com a participação toda especial do meu papai, cantor evangelista Paulo Santana. Como sempre, é nóis. E vamos lá então com essa canção especial para vocês. Já vai deixando o like aí, hein? Eu quero ver você deixando o like. Deixa o like, compartilha, se inscreva no canal. Estamos juntos. Lute com fervor e fé, sem retroceder. Mesmo que um mal qualquer assole você, as lutas da vida logo vão passar. Confia, porque Deus vai te ajudar. Se existe provação nos dias teus, abra o seu coração, entregue-se a Deus, pois tudo na vida Deus pode mudar. Confia então, Deus vai te ajudar. Deus vai te ajudar. Deus vai te ajudar. Deus vai te ajudar.